Chegou a hora da nossa reportagem especial. Esta semana, o Ministério da Justiça recebeu um relatório preocupante sobre a violência contra a mulher no Brasil. A cada 5 minutos, uma mulher é agredida no país. Em quase 70% dos casos, quem espanca ou mata a mulher é o namorado, marido ou ex-marido. Qual é o estado brasileiro onde ocorrem os maiores assassinatos de mulheres? E o que está sendo feito para acabar com tanta barbaridade? Veja agora na reportagem de Marcelo Canelas e Mônica Marques. Namoradas, noivas, esposas, não importa. Ela estuprou o cabelo, me jogou... Isso não é hora de mulher ficar andando, não. Você vai sair sozinha? Você tem que se valorizar, viu? Tem que me obedecer. Eu sei o que é melhor pra você. A cada 5 minutos, comporte-se. Uma mulher é espancada no Brasil. Eu vi a morte na minha frente. Ele pegou uma faca... Pode ser uma recém-casada, grávida de 6 meses. Esse é o mundo. A mulher tem que se valorizar. Não pode sair por aí peitando o homem, achando que pode tudo. Pode ser alguém apanhando em silêncio por mais de 10 anos. Aquilo já virou tão rotina que você não conta mais quantas agressões foram, se foram 3 em um mês, se foram 10. Nem a polícia consegue evitar. Infelizmente, determinados homens botam na cabeça que a mulher é um objeto dele, pertence a ele, ele pode tudo sobre ela. Thank you.
O seu pai não deixou você sair de novo? Eu não fiz por mal. Você faz tudo errado. Eu juro que eu não fiz por mal. Eu tô cansado de você. Por que que o seu pai trata a sua mãe assim, Amora? É que somos mulheres e ele não deixa sair porque já tá tarde. Mas isso não faz sentido. Esse é o único sentido que tem pra mim. Às vezes sinto que não me pertenço. Acho que tudo que eu faço precisa da aprovação de alguém. Eu tenho medo de não ser o que as pessoas querem que eu seja. De não ser a mulher do sonho de alguém. Quando eu penso em mulher, eu penso em objeto. Eu fico sozinha. Em obrigações. Quando eu penso em mulher, Amora, eu penso na força que essa palavra carrega. Eu penso em liberdade, em amor próprio, em resistência. Você vai ficar bem? Agora eu preciso ir, tá? Você consegue até sair? Eu consigo, mas e você, pode fazer isso? Bonecas regradas. Bons costumes, etiqueta, moral. Assim nasce um ser para um bom convívio social. Aprisionamento, obediência, regras. Vamos criar mais uma boneca. Privá-las da palavra, mantê-las na caixinha. Essa vai ser minha menininha. Vai ser uma bonequinha de porcelana. Segue as regras, aceita tudo e não reclama. Mas os bons costumes não conseguiu controlar. As bonecas pôs-se a falar. As bocas outrora caladas, agora gritam. Elas não se limitam. A independência começa a assustar. Os crimes que são cometidos contra elas, vamos as culpar. Se estivesse na caixinha, isso não teria acontecido. Mas os crimes da caixinha eram todos omitidos para mantê-las em segurança. Presas fazem crianças.